No ar, Alerta Nacional. Boa noite, humanos. Saudações aos que têm coragem e aos que estão aqui para qualquer viagem. E aconteça o que acontecer, a vida tem que continuar. Olá, humanos, muito boa noite. Meu nome é Siqueira Júnior. Esse é o Alerta Nacional aqui na TV, a Crítica Rede TV, para todo o Brasil. E é no início do programa que eu peço ao meu Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, que te proteja, que te ilumine, que te livre do mal e que eu oriente você em tudo que estiver fazendo. E que ele blinde a nossa casa, as nossas casas e apartamentos, contra toda a maldade que estão querendo fazer com as nossas crianças. Não deixe. Senhor Jesus, não deixe, não deixe. Deixa a criança crescer com direito a brinquedo, com aprendizado. Deixe nossas crianças em paz. Senhor Jesus não vai deixar. Amém? Amém! Hoje é sexta-feira. É dia de bater a gilete no azulejo, Jobson. Hoje é dia de bater a gilete na pia. Hoje é dia de bater no box. É boato. Minha amiga, querida mulher, feminina, verdadeira, hoje é dia de desmatamento. Hoje é dia de crime ambiental. Prepare este campo de pouso, para um pouso forçado. Quem cuida, quem limpa a casa, quer vai receber visita, não é? É questão de higiene. Mulheres do meu Brasil, rape o sovaco, rape as pernas. Você não é caranguejo, sá, você não é uma caranguejeira, uma aranha. Você é mulher linda e maravilhosa. Vaidosa, cheirosa, gostosa, brasileira! Se você se ama, só tem esse violão mesmo, né? Em Rondônia, um bandido furtou um carro, mas na fuga sofreu um acidente. E hoje a gente traz a história do homem conhecido como Pijama. Ele tentou matar os irmãos e os sobrinhos por uma garrafa de cana. Cachaça, cara, dá, né? É isso, foi de mão, não foi? Um camaronês, é isso mesmo? Tentou comprar uma padaria, mas ele não queria fechar a compra pagando em dinheiro. E foi direto para a cadeia. Que história trouxa. Oxe! Oxe, oxe, oxe! E a Siqueira que compra fiado até capim pro cavalo dos outros? Nós vamos saber, Liz, venha para a luz, venha para a luz. Me dá só um minutinho para eu tomar uma aguinha, um cafezinho e a gente volta já, tá? Olha!